maltinha, sejam bem-vindos a mais um vlog aqui no canal. Desta vez um vlog de mais de rotina. Acabei de chegar a casa, vim a pé outra vez, fui a pé para o trabalho hoje de manhã. Vocês viram que hoje eu acordei cedinho para tratar da casa de banho, para tirar os lençóis. Ai, coisa que eu vou fazer agora de seguida. Vou fazer a caminha toda lavado. E pronto, vim a pé também do trabalho. O Ricardo daqui a bocadinho está aí a chegar. Enquanto ele não chega, vou fazer já esta caminha. Ai, estou cansadinha porque está sol lá fora, está assim um tempo quentinho. E vir a pé assim em 20 minutinhos, uma pessoa aquece no instante. O que é uma maravilha, porque assim, eu estou a precisar fazer assim umas caminhadas. Ai, por acaso sou-me bem. Bem, vou parar de falar e vou fazer já esta caminha que eu deixei aqui a respirar. Vou buscar o aspirador, vou aspirar aqui o colchão e vou tratar de fazer esta caminha. Eu vou-vos pôr ali estrategicamente para vocês verem tudo. Já são 10:30 da noite. Cheguei agora à cama há bocadinho. Não vou já dormir. Estou aqui a tomar um chazinho. Aqui no meu copinho. Adoro este tipo de copinhos, ficam já a saber. Adoro. São copinhos super práticos para se ter ao pé de nós, mesmo na sala e tudo. É super útil. É uma coisa que depois, quando estiver em casa, vou ter que reforçar, porque só tenho este outro parecido e outro mais pequenino. Gosto bastante deste tipo de copos e tenho que reforçar, porque para levar para a sala, para ter assim ao pé de nós na cama, é mesmo muito bom. Assim não se corre o risco de se virar, e mesmo assim, se virar, vira pouco para fora, por isso é ótimo. Estou aqui com um livrinho, com este Uma Vida Entre Marés, de José Rodrigues. Estou a ler este, já estou na página. Deixa-me ver. Estou na página 113. É muito bom, está a ser realmente muito bom. O José Rodrigues é um autor relativamente novo, digo eu. Pelo menos só há pouco tempo é que eu comecei a ouvir falar nele, e acho que ele tem 4 livros publicados até agora. Mas depois eu falo-vos melhor nele. Mas olha, ficam já a saber que eu estou a adorar. E depois vocês vão saber mais, porque depois, quando eu acabar, vou fazer um vídeo. Tenho um vídeo de opinião de livros para fazer para vocês, que eu sei que há muito leitor deste lado, desse lado, neste canal, no nosso cantinho. Eu sei que há muito leitor por aí, por aqui, não é?
Por isso, depois eu tenho que fazer. Entretanto, no fim de semana eu vou gravar um vídeo dos livros que já li, entretanto. Que não foram muitos, porque, não é? Com essas andanças todas, eu não tenho lido grande coisa, mas pronto. Agora vou descansar um bocadinho. Hoje foi o aniversário da minha irmã. Vocês viram o clipezinho que eu pus a cantar os parabéns. Portanto, saímos do trabalho ao final do dia. Fomos só à nossa casa azurar para. Fomos só à nossa casa para ir ver se tínhamos cartas e fomos logo para o restaurante e pronto, cantámos os parabéns, estive um bocadinho com ela, pronto, foi bom. Agora, amanhã é outro dia, não é? Temos que ir dormir. Dormir, primeiro vou ler um bocadinho. O Ricardo também, entretanto, está a chegar, teve um trabalho, portanto tem que ser. Ainda teve que ir buscar o material, por isso vamos ler um bocadinho e depois. Vamos dormir, que amanhã é outro dia. Hello, maltinha! Hoje é sábado. Vou passar aqui para uma zona escura, desculpem. Hoje é sábado, já estou aqui com o meu almoço de hoje. Vai ser assim, um iogurte natural com moranguinhos, porque apetece-me. Estou sozinha hoje, então. Hoje vou almoçar aquilo que me apetece. Estou toda descabelada. Ai, meu Deus. Olhem o tempo que está lá fora. Ai, deixa eu ver se eu consigo vos mostrar. Estão a ver? Pronto, está assim o tempo super fechado. Está super encoberto. E... assim. Está super encoberto, mas está um calor. Está aquele calor de trovoada muito esquisito. Ai, está mesmo assim... impossível. Ui. Alguém deixou cair. Olha, eu vou. Alguém deixou cair na estrada. Alguém deixou cair na estrada. Um sinal tipo: parabéns, Martim. Ou algo assim do género. Eu vou virar para vocês verem. Eu vou virar para vocês verem. Estão a ver aqui da minha janela da sala. Olhem, tem a entrada do Mercadona, não é? Olhem, olhem aquilo que está ali. Parabéns, Martim, parece-me. Pronto, e tem ali uma data. Olhem, alguém deixou cair um cartaz. Eu estava agora a falar com vocês e calhei de olhar lá para fora e vi aquela cena. Pronto, alguém deixou cair, não é? No carro, ou uma carrinha qualquer ou assim. Olha, já está inutilizado, coitado. Coitado do Martim que já não vai ter cartaz. Bem, eu agora vou almoçar. Vou então comer os meus moranguinhos que eu trouxe do Mercadona ontem. Ontem trouxe estes moranguinhos do Mercadona. São tão bons, vou comer aqui com um iogurtinho. Pronto, hoje como estou sozinha, tenho que aspirar, tenho que cortar legumes, tenho que fazer sopa, tenho que preparar pão, portanto tenho algumas coisas para fazer. Não me apetece nadinha, nadinha mesmo, mas tenho mesmo que fazer coisas, portanto vou só descansar um bocadinho e depois ponho mãos à obra. Entretanto, a seguir, eu vou deixar um clipezinho de uma empanada de atum grande que se compra aqui no Mercadona. Eu já vos tinha mostrado a de atum. Que é muito boa, foi 4 euros, acho que é 4 euros aqui no Mercadona. Da atum era muito boa, esta de carne também era, mas eu sinceramente prefiro a da atum, até porque a da atum eu comi logo assim duas fatias, duas assim fatinhas e adorei, estava mesmo maravilhosa, muito boa. E a de carne só comi uma e já estava assim enjoada ontem, comia sopinha. E depois, não tinha a sopinha feita, não é? Tem tanto legume aí que trouxe e ainda não tinha sopa feita. Olha, não digo nada, isto está mesmo um caos. Por isso eu hoje tenho que deixar já os legumes partidos, que é para ser mais fácil fazer sopas. Deixar já a sopa feita, vou ver se tem espaço no frigorífico. Não frigorífico, no, na arca. E deixo aí umas duas ou três sopas já congeladas, portanto, se calhar vou fazer duas sopas na Bimby. Ontem fui às unhas, por isso é que ontem fomos buscar aqui no instante uma empanada. Ontem fui às unhas, fui à Cristina, olhem que lindas. Pus assim um amarelo, assim meio berrante. Olhem, eu costumo fazer assim no verão. Por acaso já não fazia assim há bastante tempo, assim este amarelo. Eu adorei a cor, gostei mesmo muito. E olhem, pronto, já chegamos mais tarde, então fomos buscar essa empanada. E eu a seguir vou deixar então um clipezinho dessa empanada maravilhosa, mas que eu prefiro da Datum. Alexandre Ramil junta-se a Fernando Pessoa, Almeida Garrett, Augustina Bessa Luís ou Eça de Queiroz. Nomes da literatura portuguesa já homenagearam.
Esta cara inchada de sono. Ora, domingo, malta, por aqui. Ontem, olhem, já parti os legumes, ontem à noite aproveitei e fiz assim tudo. Porque de tarde estive a descansar e aproveitei para descansar um bocadinho, assim no silêncio. E pronto, toda a noite acabei por fazer tudo, à noite, ao final do dia. Já parti os legumes, congelei, já aspirei, passei a pano, sacudi mantas, fiz tudo, tudo. Tudo que havia para fazer cá em casa está feito. Só falta agora tratar de roupas, mas isso é para ir tratando. Isto agora é assim, roupas, estão-se, é como cogumelos, estão-se, está sempre a crescer. Ora, agora vou fazer umas panquecazinhas agora de manhã. Vou fazer aqui na nossa amiga Actifry, já parece o Ricardo. Na nossa amiga Air Fryer, vou experimentar fazer. Vou fazer aqui uma massa mesmo à mão, nem vou ligar a Bimbi de propósito. Vou fazer aqui uma massinha mesmo à mão. Farinha, ovos, leite, manteiga, coisa básica. Uma receitinha muito básica de panquecas. E vou experimentar fazer ali na nossa amiga Air Fryer, para ver como é que ela vai fazer. Vou tirar-lhe a rede, tiro-lhe a rede de baixo e vou experimentar fazer ali. Vamos ver como é que vai sair. Vocês viram, a tentativa de fazer na airfryer foi falhada, infelizmente foi falhada, não deu, ficou assim, mas ficou super crocante por fora e ficou crocante por fora e ficou fofinho por dentro, o que me leva a querer comprar uns acessórios para ali para a nossa amiga airfryer. Deve haver uns acessórios próprios para fazer panquecas e assim. E outras coisas, porque aquilo dá muito jeito. Eu acho que fica muito melhor aqui do que na frigideira. Mas agora estou a fazer na frigideira, não é? Que remédio tem que ser. Mas olha, até estão a ficar assim fofinhas e altinhas, mas pronto. Ali fica muito mais crocante. Está aqui a fazer a penúltima. Mas na airfryer fica muito mais crocante e mais fofinho por dentro e tudo, por isso. Quero mesmo comprar agora os acessórios para equipar a airfryer. Bem, vou acabar a fazer o pequeno almoço, que é para irmos tomar o pequeno almoço, darmos uma caminhada, a fazer assim umas coisas, vamos sair de casa hoje. Já saímos de casa, maltinha. Vamos, estamos no carro, é verdade, eu disse que íamos dar uma caminhada e vamos. Mas vamos agora à nossa casa, tenho que ir buscar lá o cartão. O cartão de crédito que à partida já foi para lá. Na aplicação já está, pelo menos para ativar agora, vamos lá ver. Espero bem que já tenha chegado, que ele faz muita falta. Aquele cartão que eu vos disse que a máquina comeu, não é? E depois vamos dar uma caminhada por lá, pela zona da Zurara. Tem lá uns passadiços à beira-mar, portanto vamos dar uma caminhada. Estamos cheios das panquecas, estou aqui a arrebentar.
comi 3 panquecas, mas estou a arrebentar mesmo. Com os morangos e assim. E a beber sumo de laranja, pronto, a pessoa fica... Fico esperto. É, metem-se assim. Uma pessoa fica logo cheia de tanta coisa ao pequeno almoço, estamos habituados a comer pãozinho torrado. Mas pronto, hoje soube muito bem, assim, comer assim umas panquequinhas. Tenho mesmo que comprar então os acessórios para a air fryer, para conseguir fazer. Foi uma tentativa só para ver se por acaso ia correr bem, mas pronto, aquilo junto, a massa juntou-se. E depois com a ventoinha aqui na rodilha tudo, faz ali um... A ventoinha é um bocadinho forte e aquilo, pronto, acaba por enrodilhar tudo, mas enfim. Tenho mesmo que ver uns acessórios para lá. Não sei se da Tescoma ou se na Amazon, ou não sei, não faço ideia onde é que vou ter que procurar, mas vou procurar. Bem, já são 11 e qualquer coisa da manhã. O tempo ontem estava abafadíssimo. Hoje já está mais fresquinho, é o que vale. Está assim a ameaçar chover, mas acho que não vai chover. Está a começar a abrir o tempo. Está a começar a abrir as nuvens, mas para o lado do mar já está a começar a abrir. Vamos lá ver se vai dar assim um domingo soalheiro. Bem, maltinha, vamos lá. Estamos quase a chegar aqui já à vila. E depois eu vou-vos mostrar umas clipezinhas daquilo que estamos fazendo. Estamos a vir por um caminho, aqui atrás de uma casa, olhem, tantas vaquinhas! Onde é que nos vemos meter? Vamos lá ver onde é que isto vai dar, a partida vai dar ali àquela estrada. Vamos lá ver. Tem uma vaca no meio do caminho? Opa! A sério! E ainda a vaca, pá! São enormes! Só não quero apanhar nenhuma cobra, pelo amor de Deus. Diga lá elas. Olá. Ai, que caralho. Vamos cá tirar. E peixinhos? Pequeninhos e maiorzinhos. Intermédios. E ali maior já. Só que está por aqui. Não, mas eu não quero melhores peixes. Ai! Calceguinhas, dá-nos peixes. Se soubesse que estava tanto sol, tinha trazido óculos de sol, tinha posto as lentes, tinha trazido óculos de sol. Puxou agora um calor, está mesmo quente, fogo, até estou a suar, está mesmo quentinho. Mas soube bem ir assim à beira-mar, melhor aos pés, ao princípio estava gelada a água, mas depois até soube bem, não é? Até refrescou. Ai, mas agora está um sol, estava até um sol, eu trouxe preto, pensando que ia estar o céu super encoberto. Mas olha, para ali, o céu ainda está um bocado encoberto, mas para a beira-mar, olha, já está um céu azul, já está um céu azul maravilhoso. Só que está aqui um sol, a punha, estou a escaldar.
Então, maltinha, já estou aqui com uma cara mais arranjadinha. Deixa-me tirar os óculos para não fazer reflexo. Uma cara mais arranjadinha, né? Já tomei um xing, já almoçámos, já tomei um xing. Já são quase 5 horas. 5 menos 1 quarto. Estou sem arranjadinha porque vou sair, entretanto. Vamos lanchar com a Vera e com a Diana, respectivos maridos e meninos. Estou à espera do Ricardo, ele teve que sair, portanto estou à espera só dele. E vim aqui vos dizer que o bacalhau ficou espetacular. Vocês têm que experimentar fazer assim, ficou uma maravilha. Eu não quis deixar muito mais tempo o bacalhau. Apesar da batata ainda não estava, estivemos a ver, a batata ainda não estava. Podia ter partido a batata ainda um bocadinho mais pequena e já estava ao mesmo tempo. Mas como foi assim um bocadinho maior, tivemos que deixar aí mais, no máximo dos máximos, 5 minutos. Acho que não ficou os 5 minutos total. O Ricardo acabou por tirar antes. Deixámos o bacalhau cá fora, tapadinho, e ele não arrefeceu nem nada. Estava muito bom, adorei, ficou uma maravilha. É uma refeição a fazer mais vezes, uma receita a fazer mais vezes, porque ficou mesmo muito bom. Se vocês puserem o azeite assim, até mais ou menos meio do bacalhau, e ele acaba por cozinhar no azeite, fica um gostinho muito bom. Eu não lhe pus sal, no bacalhau, não sei se vocês repararam. Podia ter posto um bocadinho, mas como o bacon já tem sal, depois pus a maionese para dar-lhe o gostinho com a salsa seca picada, pronto, acabei por não pôr, mas vocês podem pôr o tempero que quiserem, que acharem bem. Mas façam esta receita porque realmente ela fica muito boa, mesmo muito bom. Agora estou à espera do Ricardo, que ele chegue. Mas pronto, olhem, estiquei o cabelo, não é? Que eu já tinha tomado banhinho ontem, já tinha lavado o cabelo ontem. Mas como sabia que ia caminhar hoje de manhã, acabei por deixá-lo assim amarrado, como vocês viram, todo tosco, não é verdade? Mas agora lhes dei uma esticadelazinha no cabelo. Pus estes brincozinhos, estou com a minha t-shirtzinha do ananás, que adoro. Depois eu mostro se encontrar assim um espelho, porque aqui não tem espelho, não é? Estou com uma calcinha preta simples, mas é uma coisa básica. Tenho que comprar mais deste ano de calça, que é esta calcinha de cinta subida. É uma calcinha assim mais de cinta subida. Tenho que comprar mais destas calças. Mas pronto, tenho que comprar muita coisa. Não é só calças, camisolas, várias coisas. Mas pronto, uma maquilhagem super básica, só pus um bocadinho de corretor de olheiras, rímel e mais nada. Só corretor de olheiras, pus um bocadinho de pó, já sabe, para selar tudo e corretor de olheiras, mais nada, não tenho mais nada na cara, está tudo igual. Ai, agora é esperar por ele e daqui a um bocadinho para sairmos de casa. Temos aqui uma tita no sofá, uma tita aqui a dormir, não é, menina? Olha de canto para vocês. Olha de canto. Ela está a olhar de canto. Ai, meu Deus. Que é? É muito. Pronto. Agora, maltinha, olha. Para ela chegar, vamos sair de casa. Então, maltinha, já estamos em casa. Acabamos de chegar.
Vocês viram que já recebi, além do convite da Vera, que já estava, já era esperado, recebi também o convite para o batizado da nossa Letícia. A Dianinha também já me entregou o convite para convidar para o batizado da menina. Pronto, agora serão dois batizados a seguir. Um em julho e outro em agosto. Portanto, agora estamos aqui na sala os dois. Porquê? Porque vamos montar. Vamos montar? Vamos pôr em funcionamento o nosso Roomba. O nosso Roomba, para quem viu o vídeo, vou deixar aqui linkado, é o Roomba E5. Para quem viu, para quem já me segue aqui há algum tempo, pelo menos desde o ano passado, em novembro nós aproveitámos a Black Friday, aproveitámos a Black Friday e comprámos o robô, mas nunca utilizámos. Mas agora que estamos aqui, está a ser muito necessário, que a Tita está a largar imenso pelo, está a ser uma loucura. Eu ainda ontem aspirei e já vejo pelos e cabelos no chão, mas principalmente pelo. A Tita está a deixar muito, muito pelo. Não é, Titinha? É, meu amor, ela está a largar muito pelo. Por demais, já tinha falado isso com vocês. Então, vamos montar aqui o Roomba. Se calhar vamos pô-lo no corredor, porque aqui na sala não tem muito espaço. E que é para ver se isto se dá um bocado aliviada, porque a meio da semana isto, o chão já está que não se pode, tá? Fica mesmo muito carregado de pelo. Portanto, vocês vão acompanhando aqui o processo. Ele não vai sozinho, vai ser que eu estou a está. Bem-vindo ao mundo, Rombinha. Toca aqui para começar. Alô, maltinha. Ontem eu disse-vos que ia mostrar-vos o robô a trabalhar. E acabei por não vos mostrar mais nada, porque ficámos super desiludidos que o robô não fazia o mapeamento como nós pensávamos que fazia. Foi-nos dito onde nós comprámos, foi no MediaMarkt, que fazia o mapeamento e não fazia. Eu até estive depois a pesquisar então no YouTube, não é? Nos YouTubes daqui, desta vida. Estive a pesquisar se realmente fazia o mapeamento, se havia algum erro, o que é que poderia estar-se a passar. E realmente o modelo E5 não faz o mapeamento. Então nós hoje viemos aqui ao MediaMarkt e viemos trocar o aspirador, devolver. Já tínhamos comprado em março. Eu estava a ver que não iam devolver nada, não iam trocar nada, mas olhem, ainda tivemos sorte e conseguimos trocar por outro. Agora já estamos no Mar Shopping, vamos jantar no estande, vamos comer aqui qualquer coisa. Vou ver se os meus talheres já chegaram. E depois, entretanto, também vamos para casa, não é? Amanhã é mais um dia de trabalho. Por isso, eu venho-me só despedir e dar-vos aqui esta justificação porque é que eu não mostrei o robô a trabalhar. E venho-me despedir deste vlog. No próximo, eu já mostro o aspirador a trabalhar em condições. Vamos lá ver, vamos lá ver. Bem, maltinha, espero que vocês tenham gostado deste vloguinho. Um grande beijinho e até ao próximo. Tchau!